Olá, seja bem-vindo ao canal Via Lifetech, eu sou o Rafael e nesse vídeo aqui eu estou trazendo uma dica rápida, um tutorial bem rápido mesmo, para mostrar para você como alinhar o texto ao objeto ou no caso ao caminho. Aqui eu tenho alguns exemplos de quadrado, círculo, linhas retas e linhas curvas. O nosso primeiro exemplo aqui é bem simples. Você vai sempre selecionar o texto que você quer alinhar ao caminho e em seguida selecionar o objeto que você quer fazer o alinhamento comparativo. Você pode selecionar os dois objetos segurando a tecla Shift no seu teclado e clicando em cada objeto, ou você pode com o mouse selecionar, clicar, segurar e selecionar os dois objetos. Com os dois objetos selecionados, você virá aqui em Texto e vai vir aqui em Ajustar ao Caminho. Feito isso, o seu texto será ajustado ao caminho. Se você preferir fazer algum ajuste manual, você pode clicar com o botão esquerdo do mouse sobre o texto, clicar e segurar no caso, e arrastar, e aí você pode orientar o texto da forma que você preferir. O mesmo vale para os outros objetos. Aqui eu vou fazer com o quadrado, podemos vir aqui em texto, ajustar o caminho, podemos fazer dessa forma aqui para ele ir alinhando, ou diminuir aqui para ele fazer para a parte de dentro do quadrado, ou do objeto em questão, que você quer fazer o alinhamento, e o mesmo vale para todos os outros objetos. Veja aqui, nas curvas, nas linhas curvas também. Você pode dar esse efeito aqui de trenzinho ou de texto ondulado. Veja aqui que os objetos estão juntos. Se você preferir, você pode selecionar o objeto inteiro e apertar aí no seu teclado as teclas juntas, Ctrl e K, juntas. E aí você vai ver que ele vai separar todos os objetos. E aí você pode manipular eles separadamente. O mesmo vale para todos os outros exemplos aqui que eu fiz. Então agora eu vou finalizando aqui esse tutorial rápido. Se você quiser ver a versão mais completa, com mais detalhes e mais pausadamente, eu vou deixar aqui no card para você conferir ou no fim do vídeo. Eu espero que essas dicas tenham ajudado você. Se sim, por favor me ajude também. Deixe seu gostei no vídeo, se inscreva aqui no canal para continuar recebendo mais dicas e novidades. Se você ficou com alguma dúvida ou tem sugestões, por favor deixe aí nos comentários. Muito obrigado e até o próximo vídeo.